Sei não, hein, Dedé? Eu acho que, mano, com esse tanto de atualização aí que vai vir no Mir e tal, eu acho que é bagulho doido, tá? Eu acho que é bagulho doido, tá? A Arena ficou divertida? Não testei a Arena ainda. Gati, obrigado pelo follow. Ainda não testei a Arena. Mas essa daqui não é a True Arena, né? A True Arena foi o que eles sinalizaram nessa outra atualização, né? Pelo jeito vai ser um. Eu não sei se eles vão trazer isso tudo de uma vez, né? Eles citaram ali no coisa, mas muita coisa interessante, cara. Muita coisa bem interessante no jogo. A gente vai ter que esperar atualização após atualização para ver o que que eles estão tramando aí pro coisa, mas é um sinal de algumas mudanças do Mira. Algumas mudanças do Mira que eles devem trazer aí. Vamos ver, tá interessante. Não vou mentir, não. Tá interessante. Das duas, uma, ou vai dar muito bom ou vai dar muito ruim. Ou não vai mudar nada. Então é três. Parece que tive a Med, não pense em voltar. Ah, então vamos ver. Eu não tenho problema com ela, não. Falar a verdade. Sinceramente falando. O momento para voltar pro Mira para quem tem grana é horrível. Porque os bonecos fortes, o Ami tá comprando tudo, pô. Então, você vai procurar um personagem forte lá na casa de 30, 40k doll, você vai comprar, tá ligado? Muito difícil. Ou você vai pagar mais caro. Entendeu? Esse que é o problema. Esse é o grande problema. Foi que a gente comentou mais cedo. O cenário BR do Mira tá apagadinho? Tá. O cenário lá fora do Mira tá pegando fogo, pô. Tá pegando fogo. Só que, obviamente, foi o que eu falei. A Wemade, pela primeira vez, ela citou alguns problemas do jogo ali abertamente, como alguém que acompanhou mais de perto. Então ela citou a distribuição dos recursos, dos servidores como um todo, o engajamento. Ela citou até mesmo as transmissões do próprio jogo dela, entendeu? Então, foi, assim, pequenos sinais ali de que ela olhou para algum lugar, entendeu? E ela olhou para onde? Ela olhou para guerra, olhou para a situação dos servidores, olhou para a situação das transmissões, entendeu? Isso daí ela analisou para escrever aquilo. Olhou para tudo, menos pro free to play. É, tem a arena, né? A arena seria onde você poderia mostrar suas habilidades. Então, depende da configuração da arena, né? Se for uma arena no foda-se, aí eles falaram assim: você vai poder criar uma luta igual a uma raid, certo? Dependendo das configurações que vier nessa arena, vai ser entre bom ou ruim. Ah, é uma arena aberta, é uma arena onde você tem as três diárias ali, você pode, né, duelar contra outra galera e blá blá blá. Mas não, essa daí é uma arena totalmente aberta pra galera configurar a entrada do jeito que quiser. Eu posso vir trazer um campeonato do Jags para vocês, aonde eu vou estipular level, power e item de todos os personagens e vocês vão tirar, vocês vão fazer isso de acordo com a habilidade de vocês, entendeu? Então, depende, tá ligado? Depende. Valeu, Flau, deu certo o esquema do Exit Lag. Nice, boa, meu mano. Então é isso. E eu tô bem ansioso por isso, cara. Seria bem bacana fazer esse tipo de coisa. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax do Mira para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo o seu pacotinho com desconto.